Olá, pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal Daniel Lopes. É sempre um prazer, uma honra contar com a sua audiência. E no meio de tantas incertezas, né, se o 01 ia voltar, não ia voltar, houve um retorno aí, um retorno muito importante e é bom a gente entender o que que tá por trás disso aí para poder sentir como é que as coisas vão andar daqui para frente, tá bom? Antes de a gente entrar no assunto propriamente dito, eu o convite para você estar conosco. No manual de sobrevivência 2023, onde separei assim conteúdos especialíssimos especialistas para você estar tá preparado. Para navegar nesses mares tortuosos desse ano. E também a gente tem três temas de estudos ali. Primeiro o grande tema de estudo, a questão da realidade é, dos jogos de poder por aqui, lá fora, e como lá fora influencia aqui. Segundo o grande grupo de temas de estudo, a questão da, da educação financeira, como é que você se vira aí nesse tempo, se organiza. E a questão também da realidade espiritual do final dos tempos, como é que você se organiza nesse cenário. Tá? Além disso, fica o convite para você dar uma olhada. Nos livros que separei a dedo para vocês, especialmente esses dois que estão com 70% de desconto: um livro de R$70,00 saindo por R$20,00 e um livro de R$80,00 saindo por R$23,00. Transformação do Total do Seu Dinheiro, como um eficaz para alcançar o bem-estar financeiro, e empreendedorismo transformador, como o Walt Disney e Steve Jobs criaram negócios de muito sucesso. Tá? Segundo link aqui embaixo: os livros. Primeiro link, o curso. Venha estar conosco. Pessoal. Depois de vários. É, muito muito se falar aí no, no cenário midiático aí de uh, o 01 volta, não volta, vai voltar, não vai. Ah, tá. A partir do, do dia 30 de janeiro ele vai ter que mudar o status dele lá, tem que mudar o visto, porque provavelmente ele estava com visto diplomático, agora ele vai ter que tentar. Ali um visto de turista, né? visto de turismo. Dizem que ele tem um visto de turismo, então fica essa dúvida né? realmente do que, que ia acontecer. Começaram a se falar que ele retornaria para poder fazer uma nova cirurgia no seu intestino. Começaram a falar que ele retornaria para poder apoiar o Marinho na disputa pelo Senado. Falaram que ele retornaria porque uma casa já seria alugada lá num condomínio prestigioso ali da, da capital federal. Mas não aconteceu nada disso, né? pelo menos por enquanto. Né? A, a casa não foi alugada, as coisas pessoais foram para um depósito, então não se sabe hoje exatamente é, como é que vai ficar essa situação. Só que no meio disso, na, na noite dessa última quinta-feira, dia 26, aconteceu um negócio interessante que mudou isso aí, né? porque a ex-primeira-dama desembarcou no aeroporto da capital federal na noite dessa última Quinta-feira ali, né bem discreta, de boné, usando uma, uma proteção facial e algumas pessoas né, ficam especulando o que estava que acontecendo, né e então não explicaram muito bem porque que ela teria tido esse essa decisão de retornar aparentemente sozinha. É uma questão de visto, é uma questão de permanência. Ela voltou antes por causa do visto, ela voltou antes porque tem alguma coisa para resolver por aqui. A gente não sabe exatamente. Agora é, onde que ela vai ficar e tal Alguns disseram que ela vai ficar em casa de familiares e tal Nesse meio tempo É claro que já tem sido cogitado também uh, O nome da ex-primeira-dama como uma substituição Para eventuais aí disputas para frente, né? Para que ela tivesse aí como a primeira opção Do pessoal aí do, do 01, né? A gente não sabe como é que isso vai se desenrolar exatamente, assim como ainda não sabemos se, quando que o 01 volta. Né? Eu fiz um vídeo esses dias para vocês falando do o dia do FICO, né? aquele dia que aconteceu do, quando Dom Pedro I decidiu ficar em, em Portugal né? e não retornar para. Uh, ficar no Brasil, perdão, e não retornar a Portugal como a corte portuguesa estava uh, exigindo que ele fizesse. E comparei com esse dia que a gente tudo indica aí que o, o 01 vai ficar por lá por mais tempo. Alguns é, analistas estão dizendo aí por tempo indeterminado, né? Não se sabe agora quando que ele retorna, né? Alguns tinham falado que ele retornaria para ver questões ali de pessoais, né? Para poder tratar uh, o intestino e tal. Agora não se sabe mais. E fica a pergunta, né? O que, que você acha? Se ele volta, se ele vai esperar mais tempo, quanto tempo ele poderia ficar lá com um, um visto de turista, né? Então, a, é, será que ele vai conseguir, né? A gente sabe que o visto de turista permite que a pessoa fique até seis meses lá nos Estados Unidos, né? É, já o visto de estudante permite ficar por toda a duração de um curso, né? e um pouco mais para que a pessoa consiga viajar e conhecer a região, né? Por exemplo, se o curso tem duração de 10 meses, pode ser concedido um visto de 12 meses, né? 10 para o curso, mais 2 para a pessoa conseguir transitar lá, né? Então, a gente não sabe, será que ele vai conseguir esse visto de turista e vai ficar mais 6 meses lá? Não temos ainda essa esse real entendimento. E aí surgem algumas perguntas, né? Será que o fato do 01 não vir, não retornar, isso atrapalha a intenção do, do marinho de assumir a, a chefia do Senado? Será que isso vai atrapalhar? Será que isso atrapalha a sua legenda fazer a ele o pagamento né, do, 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 da importância ali que tinha sido combinada? tudo isso aí são coisas que a gente tenta entender e estamos continua, continuamente ali tentando é, vislumbrar isso né tem muita gente por enquanto que já diz que uma excelente opção para continuar esse trabalho do 01 seria o o Zema que é governador de Minas Gerais ou seria o Tarcísio é, novo governador do estado de São Paulo, então fica fica essa, ficam essas questões, né? Obviamente esses, esses dois nomes encontram muita resistência por parte dos apoiadores do 01 por não terem o um comprometimento mais com as pautas é, de costume, as questões mais ideológicas, então fica aí toda essa especulação no ar. Já que a gente falou né, do governo de São Paulo, tem uma notícia interessante que saiu agora no último dia 26 de janeiro de que São Paulo não vai taxar o agronegócio, né? Prometeu ali o secretário da Agricultura. Né? Então, isso é importante porque nós estamos vendo um movimento no mundo inteiro de tentar amassar o agronegócio. Né? O secretário Antônio Junqueira, né, da Agricultura e Abastecimento do Estado de São Paulo, ele teria descartado então essa possibilidade de criar algum imposto sobre o agronegócio, como aconteceu, por exemplo, em Goiás. Né? A afirmação foi feita numa entrevista que ele concedeu ao canal rural. Foi publicado no último dia 25. Ele falou que não tem chance nenhuma, o produtor rural pode ficar tranquilo, porque por aqui a ideia é tentar baixar os impostos. Né? O governador né, Tarcio seria contrário ao aumento de impostos, e o secretário falou que está muito animado né, com o que ele tem escutado ali de dentro do, do, do governo. Né? Ele disse que o milho deve superar a produção de soja em São Paulo dentro de alguns anos né dizendo que a cultura principal ainda em São Paulo ainda é a cana de açúcar a soja também tá indo muito bem o, o, o complexo de carnes também tá tendo um bom destaque e eles falam que tem um programa chamado milho mais SP e ele acredita que o milho vai crescer muito que inclusive vai ultrapassar a soja aqui no estado né na entrevista também ele falou sobre outros assuntos como sustentabilidade, disse que São Paulo respeita toda a legislação nesse sentido que os produtores têm que receber por esses serviços ambientais né? Lembrou que São Paulo tem 23% de, da sua área original preservada e ele falou que está bem acima daquilo que a legislação exige, que é 20% né? E, e por isso mesmo, né, ele disse que vai estudar um programa de pagamentos por serviços ambientais. Aliás, ele disse que já tem tido conversas sobre esse assunto. Em relação à extensão rural, ele disse que vai investir nas casas de agricultura espalhadas pelo Estado. Disse que hoje existem 537 casas de agricultura e ele fala que quer utilizá-las, né, querem que elas funcionem como uma espécie de poupa-tempo rural, né? que o produtor possa ir lá e resolver todos os seus problemas. Algumas notícias boas aqui no meio de notícias assim preocupantes. Né? Então é isso, gostaria de saber o que você achou dessas notícias do retorno da ex-primeira-dama e também dessa, dessas novas perspectivas de quem poderia substituir o 01 uh, nas disputas futuras. Deixo um forte abraço para vocês, fiquem com Deus, amigos. de todas as coisas, retenha que, que é bom ver, estudar conosco uma nota sobre eventos de 2023 Primeiro link aqui embaixo e venham também dá uma olhadinha nos livros que eu separei a dedo aqui para vocês, tá? 70% de desconto, livro de R$80,00 saindo por R$23,00, livro de R$70,00 saindo por R$20,00, imperdível. Links aqui embaixo, forte abraço, fique com Deus, amém, todas as coisas tem que é bom. Valeu!